são parte importantíssima desse campeonato. A Fórmula 1 vai ter duas corridas seguidas no Red Bull Ring. Como diz o nome, a pista da Red Bull. Primeiro o Grande Prêmio da Estíria, depois o Grande Prêmio da Áustria. Na teoria, esse circuito favorece os carros da Red Bull. Mas no ano passado, quem venceu essas duas corridas foi a Mercedes. Só que o regulamento mudou e a Red Bull está mais forte, em parte também por causa do motor Honda, que não para de evoluir. É disso que nós vamos falar daqui a pouquinho nesse vídeo. Eu volto já. Esse grande prêmio vai ser decisivo para a Mercedes. Depois de três corridas difíceis, em Mônaco, no Azerbaijão e na França, a estrela de três pontas parece ter perdido parte de seu brilho e vive seu período mais crítico desde 2014, quando foi introduzido o motor híbrido. O fato dela ter andado mais perto dos carros da Red Bull em Paul Ricard do que andou no Azerbaijão não serve como consolo, já que nos dois anos anteriores, a pista francesa foi palco de vitórias até fáceis de Lewis Hamilton. Dessa vez, tudo que a Mercedes conseguiu foi o segundo lugar de Hamilton e o quarto de Valtteri Bottas. Max Verstappen já começou dominando a classificação. A vantagem dos Red Bull fica mais evidente comparando os melhores tempos de Verstappen com os de Hamilton em cada setor de Paul Ricard durante o Q3, a fase final e mais importante da prova de classificação. No primeiro setor, que você pode ver nesse mapa, Hamilton foi o mais veloz, com 22 segundos e 455 milésimos, mas Verstappen ficou apenas 13 milésimos dele. No segundo, Verstappen fez 27 segundos e 414, 177 milésimos mais rápido do que Hamilton. E no terceiro, a diferença foi ainda maior. Verstappen fez 40, 270, 328 milésimos melhor do que Hamilton. No qualify de Paul Ricard, a Mercedes só conseguiu ser mais rápida no primeiro setor. Isso leva a crer que o drama da Mercedes pode continuar no Red Bull Ring nesses dois próximos fins de semana. Das 10 curvas do circuito austríaco, apenas duas são de baixa velocidade, as outras 8 são de média ou alta. E ainda tem as retas, onde há uma enorme diferença de velocidade entre Red Bull e Mercedes. O carro de Verstappen atingiu 337 km por hora em Paul Ricard. A Mercedes de Hamilton ficou em 320,7, uma diferença de mais de 16 km. Para complicar ainda mais a situação da Mercedes, não faltam retas no Red Bull Ring. São três, duas com zonas de DRS, onde os carros podem abrir as asas traseiras para ganhar velocidade. Some-se a isso a melhor adaptação dos turbocompressores dos motores Honda do que os da Mercedes aos 700 metros de altitude da pista para ver que a equipe alemã vai precisar tirar mais de um coelho da cartola para reverter a situação nas duas próximas corridas. Sim, duas, porque no outro fim de semana a Fórmula 1 vai correr no mesmíssimo circuito. A única diferença vai ser nos pneus, uma gama mais macia do que a desse fim de semana. Além disso, só resta a esperança de que o clima esquente e ajude os carros alemães a aquecer seus pneus mais depressa. Nesse fim de semana, os pneus serão os mesmos usados na França, C2, C3 e C4, e a previsão do clima é de temperaturas amenas, com chuva na sexta-feira. Muito parecido com o que se teve em Paul Ricard e que dificultou o aquecimento dos pneus da Mercedes na classificação e principalmente na saída dos boxes depois da troca dos pneus médios para os duros durante a corrida. A Red Bull consegue esquentar seus pneus rapidamente. Foi isso que permitiu a Verstappen tomar a posição de Hamilton depois da primeira troca de pneus na França. Mesmo assim, a Red Bull não quer relaxar. Verstappen e seus companheiros sabem que não devem menosprezar a enorme capacidade da engenharia da Mercedes. Não é à toa que ela venceu os 7 últimos campeonatos de pilotos e de construtores. E também conta com a competência de Lewis Hamilton, que conseguiu vencer o campeonato de 2018, ano em que a Ferrari tinha todas as vantagens que a Red Bull parece ter agora. Seja como for, essas duas próximas corridas merecem ser acompanhadas com muita atenção. Desde 2014, quando começou a era dos motores híbridos, a Mercedes nunca ficou 4 corridas sem vitória. Agora a conta já está em 3, Mônaco, Azerbaijão e França, todas vencidas pela Red Bull.
Será que a estrela de três pontas volta a brilhar na casa da Red Bull? Vai ser difícil, mas a Mercedes é a Mercedes. Eu fico por aqui e volto na sexta-feira com a análise do primeiro dia de treinos do Grande Prêmio da Estíria. Aí já vamos ter uma base melhor para fazermos nossas apostas no Bolão do Lito. Vocês sabem como fazer, não? É só entrar no meu site www.litocavalcante.com.br e deixar seu palpite para quem vai fazer a pole position, o vencedor, segundo e terceiro colocados na corrida e quem vai fazer a volta mais rápida. Até a sexta-feira. Um grande abraço e muito obrigado a todos.